trying to feel the vibes, alright. Girl, you're my type. Put your left hand in my right. I'm your best friend, you're my wife. Ain't no flexing, trying to be a better man, I'm stressed. And to do anything to impress. I fought a pin and wrote a phrase on your chest. Till then ink every time that I see. It reminds me. It reminds me of your tattoos and ink every time that I see. It reminds me. It reminds me of your tattoos and ink every time that I see. It reminds me. It reminds me of your tattoos and ink. Escrito Chile, né? Imagino que seja. Talvez esse aí o pai do chileno Valdivia, que vai embora. Fez a primeira fita, fez a segunda, abriu espaço, a batida! Gol do Palmeiras! Um golaço do Valdivia, a festa de toda a família. Olha a bola chegada do Edmundo e do Valdivia. O Edmundo corre ao lado, o Valdivia ajeitou, bateu pro gol! Olha o Valdivia. Boa finta, abriu espaço, arriscou! Ele chutou a bola e mandou no ângulo. Com direito a coelhinho da Páscoa. Valdivia na esquerda sozinho de Valdo. Valdivia preferiu fazer a jogada bonita. Estilo do Glauber, olha o Charles chegando. Valdivia arrumou e bateu! Gol! Golaço! Golaço de Valdivia! Um super gol do Valdivia! 17 minutos. Put your left hand in my right. I'm your best friend, you're my wife. Ain't no flexing, tryna be a better man, I'm stressed. And to do anything to impress. I fought a pin and wrote a phrase on your chest. Marcação, tocou no, por baixo, pra Valdivia. Invadiu, levantou, bateu. Segundo tempo, Valdivia 3.